Amigo estudante, tudo bem? Você está então na aula número 3 do Filosofando Física e dessa vez nós vamos falar de matemática. É isso mesmo, nós vamos bater papo, vamos filosofar sobre ciência, vamos ver como é que funciona a natureza e tudo mais, mas sem a matemática nós não vamos conseguir descrever direitinho todos os fenômenos. Hoje nós vamos falar de matemática porque, meu, é muito comum eu ver nas aulas que eu estou dando, nos meus alunos de física, que eles têm algumas dificuldades com matemática básica, coisa lá de trás, lá do sexto ano, que a gente realmente esquece por não praticar muito. Então o que nós vamos fazer agora? Nós vamos voltar lá para trás, nós vamos trabalhar agora com as aulas do curso de matemática do sexto ano, do fundamental. Então o que que acontece? Se você já achar que essa aula está muito básica, muito, muito básica, você nem precisa assistir essa aula, já pode passar para o próximo vídeo e bom divertimento. Mas se para você quer ver tudo tintim por tintim, rever lado a lado, ponto a ponto, a gente vai seguir um livro didático direitinho para trazer todas as informações e assim você não vai perder nada e vai melhorar, fortalecer a sua base matemática, que é fundamental para você compreender todos os fenômenos físicos e de tudo que a gente estiver falando, filosofando aqui no Filosofando Física, no canal do professor Paulo Góes. Eu espero que você continue com a gente, então vamos aí, agora vamos ver um vídeo para a gente começar essa aula de hoje. Valeu? Segura aí! Olha só que interessante. Aqui aparentemente são apenas rabiscos, apenas linhas num papel em branco. Mas essas linhas, esses rabiscos, são na verdade ideias de um projeto arquitetônico feito pelo Lúcio Costa, que com a ajuda do Oscar Niemeyer construíram um dos projetos arquitetônicos mais incríveis do Brasil e do mundo, que é a construção da cidade de Brasília. A cidade de Brasília, ela foi construída e foi pensada para ser a capital do Brasil. E eu não sei se vocês já perceberam o formato de Brasília. Note isso. Um formato de avião. Um formato de avião onde você tem uma asa voltada para o norte, uma outra asa voltada para o sul. Então você tem asa norte e asa sul. E nesse vídeo você vai poder ver algumas formas geométricas interessantes na construção de Brasília. Pode ver agora aqui o Palácio do Alvorada. A construção do Palácio do Alvorada, né? Olha só que interessante. As retas, as curvas, né? Os formatos mais cilíndricos, um formato paralelepípedo, né? As linhas paralelas no chão, as linhas paralelas nas paredes. Agora você vê o Supremo Tribunal Federal sendo construído também. Sempre com muito, muito rigor nesse designer. O responsável por esses prédios mais importantes que vocês estão vendo aí é justamente Oscar Niemeyer. E ele, então, tem todo esse mérito aí pela construção de Brasília. E é interessante você ver os formatos, olha só, você sempre está vendo essas formas. Por que a gente está falando disso numa aula de matemática? Porque a matemática tem a ver com números e geometria também tem muita matemática. Na verdade, geometria faz parte da matemática e você vai ver que a arte pega muito da matemática para fazer as coisas mais incríveis que você pode imaginar. Então você pode ver aqui, ó, o Teatro Nacional com as suas linhas paralelas. Você vê perspectiva aqui, você vê linhas curvas aqui na Catedral Metropolitana, que foi inaugurada em 1970. Enfim, você está vendo toda a construção de Brasília. Só que aqui, claro, eles se limitam até o memorial do Juscelino Kubitschek, que era o presidente da época no período do lançamento. Aqui tem outras datas, é importante. Note a preocupação do design. E aqui tem o memorial do Juscelino Kubitschek, inaugurado em 1981. E em 1987, Brasília se transformou então no Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco.
Então, isso são todos os detalhes de Brasília e agora nós vamos ver um outro vídeo. Preste atenção nesse prédio. Esse prédio que nós estamos vendo aqui é o prédio da Biblioteca Nacional de Brasília. Exatamente, veja que também tem linhas retas, né? Tem ainda algumas curvas. E agora nós vamos falar um pouco sobre os números de Brasília. Veja só esses números. Os números que nós estamos apresentando agora são números de Brasília. Os números de Brasília aqui, por exemplo, nós estamos vendo aqui, temos o código do município, que é o 5300108. Veja que é um tipo de número, que é um número, certo? Um número que a gente lê assim mesmo, 5300108, é como se fosse um número de telefone. É um tipo de número. Um número inteiro, e você vai entender o que é inteiro vendo essa área. Olha só o número da área. A área que ocupa Brasília, ela ocupa então 5.760,783 quilômetros quadrados. Veja, então, ela ocupa quase 5.761 quilômetros quadrados. Ele não pode colocar 5.761, porque, na verdade, o número não é inteiro. Seria 5.761 se fosse inteiro. Como não é inteiro, é quase o 5.761, então a gente diz que esse número não é um número inteiro. Hoje nós vamos falar que ele apenas não é um número inteiro. Ok? Muito bem, aí a gente tem aqui a população estimada de 2019, veja, 2019 também é um número, mas representa um ano, né? A população estimada de 2019 é de 3.015.268 pessoas. Olha só, isso foi dados extraídos do IBGE. E com isso a gente pode ver que Brasília é o quarto município mais populoso do Brasil. Veja que esse 4 aqui está com o símbolo um O em cima, um O sobrescrito que indica que é um número ordinal, que é um número que marca ordem. Tudo isso nós vamos falar na frente. Então você vê que aqui a gente já viu alguns números diferentes, números inteiros, números que não são inteiros, números ordinais e para que eles servem para indicação, para indicar algumas coisas. A gente agora já pode entrar realmente na aula, porque a nossa aula de hoje fala sobre números naturais. E vamos falar sobre, então, sequência de números naturais. Vamos entender o que são números naturais. Vamos começar, então, dizendo que os números naturais, eles têm esse nome de números naturais, porque eles vieram da contagem, coisa que é muito natural pra gente. Porque você sabe que normalmente a gente conta até 10 e depois conta mais 10 e depois tudo 10, tudo se repete depois que chega no 10, né? Por que isso? Muitos estudos dizem, a gente não sabe direito, mas a gente acredita que lá no passado, lá atrás, a turma deve ter pensado, pô, se eu tenho 10 dedos, é mais fácil fazer conta com os 10, né? Porque aí você, por exemplo, você fala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas quando você faz o 10, você nos números algébricos, você tá vendo o 1, de novo, daquele 1 que você falou, mais um 0. Então veja que esse 1, ele se repete e o 0 aparece. O zero, então, ele poderia já ter sido contado antes e você falar, ó, zero, ou seja, nada, e começar 1, 2, 3, 4, veja, então o zero, ele se torna um número nulo. Ele é um número nulo, mas ele é um número importante para os números naturais. Eles têm, então, todo o conjunto natural, começa, então, portanto, com o número zero, e ele vai acrescentando de um em um, de um em um, de um em um, de um em um, infinitamente. Infinitamente, então você já imagina que toda vez que a gente representar um infinito, nós vamos representar sempre ou com reticências, como você está vendo aqui, ou com esse símbolo, que é o símbolo de infinito. Você vai ver essas duas formas nos livros que você estiver estudando. Então você já fica sabendo que esse símbolo é o infinito e que a reticência também pode representar o infinito também. Então, beleza, a gente já sabe então que os números naturais, então eles começam com o zero e vai. Mas lembrando outra coisinha legal pra gente falar, de onde veio isso, né? Pô, você imagina então que os pastores, a turma que cuidava de ovelhas, de cabras, essas coisas assim, eles tinham que saber
quantas cabras, quantas ovelhas saíram, né, do seu cercadinho, para depois também saber quantas voltaram, se elas voltaram certo. Então, é aí onde entra o lance de você usar cálculos. Opa, a palavra cálculo, na verdade, ela vem da palavra pedra, porque cálculo é uma pedra. Você pode perguntar para qualquer pessoa que teve problema nos rins, que ele vai dizer isso aí, já tive cálculo nos rins. O cálculo nos rins são pedras nos rins. E o cálculo na matemática também ele tem esse nome por conta dessas pedrinhas que eram usadas pelos pastores, que pegavam e faziam cálculos com elas. Por quê? Porque imagina, na hora de sair, cada ovelha que saía, eles pegavam para cada ovelha, colocava uma pedrinha no saquinho. Pegava lá, passou uma, põe uma pedrinha. Passou outra, põe outra. Passou outra, põe outra. Passou outra, põe outra. Veja que aqui ele não está contando 1, 2, 3, 4. Não, ele está contando, ele está pegando a pedrinha e jogando lá. Veja, ele só está pegando a pedrinha e está jogando lá. Ele está pegando a pedrinha e jogando lá. Ele não está contando 1, 2, 3, 4. Não, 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 não. Ele não sabe. Ele não sabe ainda fazer essa conta. Só sabe que ele precisa bater com o mesmo número de pedrinhas. Essas pedrinhas, elas têm que voltar. Então, quando eles voltam, por exemplo, passa o dia inteiro com o saquinho de pedrinhas, indicando o número de ovelhas e tá tudo certo. Na hora de voltar, ele pega cada ovelha que passa de volta no cercado, ele tira uma pedra e vai tirando. Ah, tirou uma pedra, passou outra, tira uma pedra, voltou outra, tira uma pedra, passou... Se no final tiver sobrando uma pedra, ele... Ops, esqueci uma. Fecha o cercado e vai atrás para procurar essa ovelha fujona. Entende? Então, veja só que era assim que eram as contas. Totalmente rudimentar, totalmente sem poder analisar corretamente. Mas depois que chegou, então, os estudos dos números, aí o negócio ficou melhor. É só rapidinho para você lembrar que a gente vai estar sempre aqui falando de números naturais. Os números naturais, então, como a gente diz, ele vem das contagens. E como vem das contagens, ele sempre vai começar, então, do zero, quando não tem nada para contar. E a partir daí, soma 1, depois soma mais 1 para ficar 2, depois soma mais 1 para ficar 3, depois soma mais 1 para ficar 4, depois soma mais 1 para ficar 5, soma mais 1 para ficar 6, soma mais 1 para ficar 7, soma mais 1 para ficar todos os números, somando mais 1 até um infinito. Ou seja, não chega nunca. Isso é muito importante você saber que os números naturais são representados por esse número, por esse símbolo aqui, esse N, N estilizado, muito bem? Então agora, a partir desse conjunto, a gente pode criar outros subconjuntos. Por exemplo, podemos criar um conjunto dos números naturais sem o zero. Os números naturais sem o zero vai ser exatamente todos os números, 1, 2, 3, 4, sequencialmente, mas sem o número zero, ok? Além disso, então a gente tira o zero e pá, pronto, já criou aqui o subconjunto. Outro subconjunto que dá para criar são, por exemplo, o subconjunto dos números pares, que está dentro dos números pares naturais. Os números naturais pares, quais são? São eles que começam do zero, aí tem o 2, tem o 4, tem o 6, veja, ele está pulando 2 e 2 para fazer, para pegar os pares. Veja que são sempre saltos iguais. O importante é que você pegue conjuntos aqui nessa primeira aula que tenham uma similaridade nos saltos. Veja, então, o conjunto dos números naturais puro, ele salta de 1 em 1, sempre de 1 em 1. Nessa primeira aula, nós vamos fazer saltos iguais, de 1 em 1, ou de 2 em 2, ou de 3 em 3, ou de 4 em 4, ou de, enfim, de vários números, mais números iguais, e vamos manter. Então, acho que aqui a gente já conseguiu entender o que é o conjunto dos números naturais, ok? Beleza. Números naturais, então, são aqueles da contagem, então começa por zero. Eu acho que você não vai esquecer mais isso, a gente tá falando demais isso, mas é justamente para guardar mesmo, porque às vezes isso o pessoal esquece, confunde, não sabe o que são números naturais. Acha que qualquer número é natural porque ele vê todos os números por aí. Não, tudo bem. Se você vê, por exemplo, o número 3,8, 3,8 é um número natural? Bom, para mim é, para você é, mas não, para matemática não é. Número natural não pode ter vírgula, entendeu? Você tem que lembrar disso, porque não pode ter vírgula, tem que falar com números inteiros, apenas são, não pode ser número, o número natural não tem vírgula. Então pensa assim, o número natural não tem vírgula e ele começa pelo zero. E também veja que, se você falar, menos 32, menos 20, menos 100, para você é normal falar isso. Para você é natural falar isso, mas para matemática não é, porque os números naturais não podem ser negativos. Os números naturais têm que começar com contagem. É a primeira parte de tudo. O primeiro raciocínio é dos números naturais, ok? Então agora a gente segue.
A reta dos números naturais, ela começa aqui, então, nesse primeiro ponto, com o zero, ok? E aí ela anda uma unidade, que a gente define aqui uma distância. Pá, essa distância aqui vai ser uma unidade. Põe aqui o número 1. Aí anda mais uma unidade, 2. Anda mais uma unidade, soma mais um, 3. Anda mais uma unidade, soma mais um, 4. E assim por diante, até o infinito. Note um detalhe. A reta, ela começa do zero e ela vai até o infinito. Então, ela tem uma setinha que vai indicar para você, que é a setinha para a direita, indicando o sentido dessa reta, como que essa reta vai crescer, entende? Ela vai crescer para a direita. O dia de hoje é hoje, ok. E amanhã é o sucessor de hoje, muito bem. Se a gente chamar o depois de amanhã, a gente pode dizer que depois de amanhã é o sucessor do sucessor de hoje. Então, o mesmo a gente pode falar e representar aqui nos números. A gente pode dizer que o número 3, ele é o sucessor do 1. Por quê? O sucessor do 1 é o 2. E o sucessor do 1 é o 3. Tá entendendo? É assim que você vai entender que sucessor é o que vem depois. Se o sucessor é o que vem depois, o antecessor é o que vem antes. O sucessor, ele vem depois. E o antecessor vem antes. Então, veja que o sucessor, ele vai infinitamente. Ele começa do zero, né? O zero tem o sucessor que é o 1, tem o sucessor do sucessor que é o 2, e assim vai. O número 1500 tem o sucessor que é o 1501, e assim vai infinitamente para a direita e vai embora. A gente seleciona, por exemplo, aqui, ó, o número 200, 201 e 202. Então a gente tem aqui que 200, o sucessor dele é o 201 e o sucessor do 201 é o 202. Muito bem. E o antecessor? O antecessor do 202 é o 201 e o antecessor do 201 é o 200. Então você vê que ele é assim. Então você vai sempre voltando um. No caso do antecessor, você vai voltando um. Só que você vai voltando um, até quando? Até infinito? Não, você já sacou. Muito bem, não dá para ir até infinito. Por quê? Porque nós estamos falando dos números naturais. Números consecutivos em uma reta natural, ou seja, você fala de números naturais consecutivos, você está dizendo que são números que vêm um na sequência do outro. Ou seja, aquela sequência 200, 201 e 202 são números naturais consecutivos. Se você pegar o número 200, 205 e 210, eles não são consecutivos. Ele só vai ser um número consecutivo quando for exatamente um após o outro. Então a gente já tem aqui a definição de antecessor, de sucessor, de números consecutivos, de reta natural, reta dos números naturais, não é? Já sabemos que os números naturais começam com o número zero, mas ainda falta uma coisa para a gente falar dos números naturais, que é o símbolo de maior e de menor. O que é maior? Maior a gente já sabe também, né, do dia a dia, o que é maior e o que é menor, tá? Então se você pegar um conjunto, tipo o 0, 1, 2, 3, 4, 5, né? Logo no começo da reta dos números. Então, esses são números que a gente pode dizer que o 1 é menor do que o 5. A gente diz que isso aqui é como se fosse uma boca de um jacaré, entende? E a boca do jacaré vai ser para o número maior. Então, veja, se você pega o 1 menor que 5, qual que é o número maior desses dois aqui? É o 5. Então, a boca do jacaré vai estar para lá. Assim, pá. Então, pá, isso significa que o 5 aqui é maior do que o 1. O 4 é maior do que o 1. Então, o 4 é maior. E qual que é o símbolo do maior? Olha o jacaré. Pá! Aqui, ó, 4. Entendeu? Então, o 4 é maior do que o 1. Então, aí você já sabe, então, que a gente já tem essas definições do que é maior, do que é menor. A gente já sabia o que era isso, talvez não conhecia ainda o símbolo. Então é isso, agora a gente segue os exercícios. A ideia desse exercício aqui é encontrar os números que estão faltando na reta dos números. Nós temos um número, o primeiro número que aparece é o número 1, e o segundo número, ele é o número 6. Olha só,
O que, que ele está dizendo para nós? Está dizendo para nós que cada espaço aí dessa reta de números naturais equivale a 5 unidades. Tá vendo? 5 unidades. Por que 5 unidades? Porque o primeiro número é 1. O segundo é 6. Como é que vai ser, então, o terceiro traço? Basta pegar o 6, somar 5, certo? Então, de 6 mais 5 vai dar 11, né? E aí, soma mais 5 no próximo número, que dá 16. E aí, o outro número, que é o que a gente quer encontrar, a gente vê 21, certo? Porque basta somar 5 mais 5 mais 5 mais 5. Então, a gente já encontrou aqui é 21, porque a gente está vendo que cada traço equivale a 5 unidades. Então, a gente viu que aquele primeiro número que a gente precisa encontrar já é, então, o 21. E depois dele tem mais dois tracinhos. Poxa, se são dois tracinhos, se cada tracinho equivale a 5, dois tracinhos vai equivaler a 10. Então, nós estamos aqui de 21, ele passa para, né, 26 e no outro é 31. Então, os números que nós estamos procurando nesse exercício são 21 e 31. Uma reta dos números naturais pura, simples e padrão, ela começa do zero e ela vai de 1 em 1, de 1 em 1. Dentro dessa reta é que você pode fazer esses subconjuntos de várias outras formas, como nós vimos agora. Por exemplo, separando só a partir do número 1, somando de 5 em 5. Entende? O importante é que essa reta ela esteja clara e definida, que cada espaço tem que ser do mesmo valor, né? Então assim facilita para a gente entender e fazer as contas aí na frente. Muito bem, então é isso que a gente tinha que falar para vocês. A gente já conseguiu esclarecer muita coisa. A gente já explicou para vocês, então, nessa aula, a gente já falou o que, que é quando um número é maior que o outro, qual é o símbolo que ele usa, quando um número é menor que o outro, qual é o símbolo que ele usa. Já explicamos como é que funciona a reta dos números naturais, como é que ela funciona, qual é o conjunto dos números naturais. Já indicamos que o número zero é importante, sim, é importante, né? Porque a gente vai começar a falar sobre tipos de números, tipos de sistemas numéricos na próxima aula. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deem um like, avise seus amigos, assine o canal, marque o sininho para receber os novos vídeos do canal do professor Paulo Góes, que aqui tem de tudo, fala de tudo. A gente vai continuar filosofando física, debatendo ciência, falando de matemática e assim aprimorando os seus estudos. Muito bem, bons estudos e até a próxima!